Boa noite, meu povo. Olha só o que que nós vamos fazer hoje, gente. Uma coisa muito bonita. Quer dizer, espero que fique, né? Mas primeiramente, quero agradecer a presença de todos vocês aí que estão presentes. As pessoas que estão chegando aí, né? Obrigado pela presença. A Val foi ali atender uma pessoa que chegou ali e já vem ler os comentários. Eu tô vendo aqui a Thaís. Boa noite, Thaís. Boa noite, Fernanda. A Thaís disse que não estava recebendo as notificações. Faz tempo que ela não vê as lives. Assina lá, ativa o sininho, Thaís. Quando ativa o sininho, daí ela recebe. Boa noite, Zé. Faz uma pintura de casa de madeira de fazenda. Vou fazer, uma hora vou fazer. Obrigado, Nilza. Nair Janigites. Boa noite, amigo. No aguardo de mais uma obra-prima do mestre. Obrigado. Essas paisagens do Zé são deslumbrantes. Obrigado, gente. Boa noite, mestre Teresa. Boa noite, mestre Zé, Arantes e Val. E a todos da live. Boa noite, Teresa. Liliane Martins, boa noite. Val e Zé, boa noite, Liliane. Luziene, boa noite, Luziene. Então, gente, enquanto a Val não chega aí, eu vou aqui começar, né? Aí a hora que ela chegar, ela vai continuar lendo os comentários. Nós vamos fazer uma pintura hoje. Deixa eu ver se tá saindo o áudio. Diga aí pra mim se tá saindo certinho o áudio. Pera lá, gente. Conferindo aqui no notebook, ver se está saindo o áudio. Falam pra mim aí se tá. Que às vezes eu tô falando aqui e não tá saindo, né? Boa noite, Zé. Boa noite a todos. Boa noite, Marli. De Paula Maria Auxiliadora, Ninha Cavalcante. Obrigado pela presença. Sada Sabers e Arante a todo. Está tudo perfeito. Beleza? Então, gente, vamos lá. Enquanto isso, daqui a pouco a Valra tá aí. Chegou uma pessoa, chamou ela ali, daí ela saiu correndo. Então, vou fazer primeiro essa parte lá de trás. É uma paisagem assim bem selvagem, assim, sabe? Um lugar bem exótico, bonito. Essa é a intenção, né? Então eu vou colocar aqui as cores, né? Vou colocar nessa paletona aqui usada mesmo, porque não deu tempo de ajeitar tudo aqui. A gente ajeita, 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 daí chega na hora, ainda não ajeitou tudo. Parece uma coisa. E a tinta do Zé, ó, tudo doido, tudo seco, estorricado. Tudo arreganhado. Vamos pegar aqui outra tinta, porque aquela lá não deu. Vamos gastar com esses tubos de tinta aqui. Vou pôr aqui um azul cobalto. Azul cobalto. Acabar com esse tubo aqui. Pobre é assim. Eu vou comprar até aquela maquininha que enrola assim, ó. Aproveitar tudinho. Enquanto não tem maquininha, vai na gambiarra, ó. Aproveitar todinho, gente. De maneira alguma tem que desperdiçar.
Azul cobalto, vou usar bastante, por isso que eu estou colocando bastante. Eu sempre costumo exagerar, perco muita tinta. Azul cobalto. Eu queria o crisipane, mas não saiu. Quem sabe agora sai, tio. Sombra natural, isso aqui não. Não é sobrenatural, não, é sombra natural. Sobrenatural aqui é só meus pincéis. São tudo sobrenatural. Deixa eu ver que cor é essa. Ah, é azul também. Parece que estou com até tinta aqui hoje, é azul. Tá. Que cor é essa? Vamos colocar lá para nós ver. Parece que é preto, é isso mesmo que eu tô querendo. Deixa eu ver. É, isso mesmo. Preto, azul cobalto. Vou colocar um pouco de verde aí também na paleta. Tá. Mas que coisa. Não tô achando nada. Ah, esse verdão aqui mesmo. Verde aqui é um verde esmeralda. Eu ia pôr um verde Vessi, mas vou pôr um verde esmeralda, porque depois eu misturo e faço uma gambiarra. Gente, eu já tô avisando. Esse quadro a expectativa, agora achei o verde assim, é de ficar bonito, gente. Porque é uma paisagem assim que vai dar, sabe, vai dar emoção na gente, aquela coisa assim, selvagem, aquela coisa bem agradável, assim. Deixa eu colocar esse azul aqui. Esse aqui é azul real. Azul real. Deixa eu ver, acho que eu vou colocar aqui em cima que tem espacinho pra vocês verem. Azul real. Ele é real mesmo. Não pode ser azul irreal, não. Senão não aparece. Tem que ser azul real. E eu não tô achando nada. Acho que esse daqui é que eu tenho um branco aqui, mas tá aqui no outro lado da paleta que não vai aparecer, né? Então nós vamos colocar branco. Também vou colocar esse ocre. É ocre. Vou colocar aqui. E agora sim, vamos começar. Boa noite, Valzer. Antes, Maria Vian. Boa noite, Maria Vian. Boa noite, Reinaldo Galvão. Edinaldo. Heraldo Lima. Sou artista plástico também. Oh, que bom, Heraldo. Entra lá no nosso grupo. Boa noite, Zé. Prazer sempre seguir seus trabalhos. Obrigado, Heraldo. Seja bem-vindo à nossa live. Todos aqui sejam bem-vindos. Everson, meu problema é sombreamento. Faço pintura, mas não consigo pegar boas referências. Ô, rapaz, vai, tem bastante vídeo aí. Vai vendo, quem sabe, ó, você vai captar. Tem. Vou fazer uma. Eu tenho que fazer umas lives, sim, com objetivo só de mostrar sombreamento, luz e som, fazer um estudo aí, né? Romário, já dei meu like, obrigado. Gente, não esquece de dar o like pro Zé ficar feliz, porque pintor feliz pinta mais bonito, gente. Maísa Pereira, boa noite. Eu não dou conta de ler tudo aqui, porque eu tô sozinho agora aqui. Mas,
Lauri, obrigado, Lauri. Boa noite. Tá, vamos lá. Depois que a Val chegar, ela vai começar a ler. Então, nós vamos fazer aqui essa parte fundona aqui, né? Vamos começar aqui uma parte clara aqui, com a névoa. Depois vem escurecendo, porque vai aprofundando. Não vai aparecer céu nessa paisagem, porque é uma paisagem que tem montanhas altas aqui, né? Então não vai aparecer céu. Então, gente, vai começar lá de trás, porque a gente tem que ir sobrepondo as coisas, né? Então vamos começar com esse azul real. Lá atrás. Lá atrás, um azul real. Só que eu vou colocar nesse azul real um pouquinho de vermelho, de magenta. Só um pouquinho. Será que isso aqui é magenta? Deixa eu ver. Esse magenta, gente, vai ser para dar uma tonalidadezinha meio roxa aqui. Mas é uma coisica de nada. Ó. Aí a gente vem fazendo lá o céu, né? Esse negócio meio roxo aqui. Evita aí de colocar muita tinta, né? O excesso de tinta. No começo assim, né? Porque senão, gente, depois fica difícil de trabalhar, né? Com um pincel carregadão de tinta, fica com a mão de tinta, daí você coloca a cor lá, aquela cor some. Coloca a cor some. Então, a gente vai vindo. Aqui é montanha, gente, não é céu, não. É que tá lá longe, então tem umas névoas, né? Estão fazendo uma névoa. E aí, conforme vai abaixando, a gente vai trabalhando. Deixa eu ver aqui, eu peguei um sombra natural aquela hora aqui, acho que ele vai ser bom. Eu falei que não queria ele, mas mudei de ideia, eu acho que ele vai ser bom. Deixa eu ver se é isso aqui. Sobrenatural. Tem o sobrenatural. Que coisa, né? Agora mesmo tava vendo na mão aqui. Sobrenatural. Chegou, pronto. Cheguei. Agora não posso falar mais mal dela, gente. Perdoa aí. Tá com visita. É. Boa noite. Eu já li quase tudo, Val. Você tá Agora você. aparecendo na webzinha? Hum? Olha, não tem Eu tô. janelinha hoje? Tem, é que tô pequenininho, porque senão vai enfeiar muito demais a nossa live. Aqui tem limite. Ó, gente, não achei sobrenatural, então nós vamos dar com essa aqui mesmo. Pôr um pouquinho de verde, porque é vegetação, né? Então vai ser um azul meio esverdeado. Mas só que bem sutil. Ó. Sim, vai ser assim. Esses pincéis estão tão bons, Pincel que você me deu, Val. né? Eu já preparei ele para Val que você. deu pra mim esses pincéis, gente. Vou Entendeu? achar você aqui no YouTube. Então, gente, prepare-se que vocês vão ver uma pintura. Quer dizer, não sei se o pintor vai fazer a pintura bonita, que nem tá na mente, né? Eu acho que vai. Conforme vai descendo aqui, a gente vai escurecendo. Essa tela tá seca. Passa um pouquinho de óleo. Mas não tem, sumiu meu óleo. Eu te dei um vidrinho com óleo de linhaça. Mas agora, Você Val, põe na até eu lata, achar tá esse bem ali, vidrinho, ó. hã? Bem aí atrás dessa lata vermelho com amarelo ali, ó. Pois é, hoje tá esturricada a Bem aí, tela. menino, daí dá pra você pegar. Ó, aí. Quero dar lata de tinta. A lata de tinta, Zé. Não briga comigo, isso aqui não é. Ah, esse coisinho aqui, ó. Olha, esse daí que eu dei pra você. Você tem certeza que isso aqui é óleo, não é colírio, não?
Boa noite, Maria Vian, Maísa Pereira. Tá com uns olhozinhos aqui, gente. Eu vou passar um paninho. Geraldo Lima, Bete Santos, Então, eu tava Márcia lendo. Vê se Risse, tá, ó, saindo tudo belezinha. Vê se a live tá descendo redonda. Adriana Palma, Maria Cardoso, Maria Elizabeth. Olha, eu tô passando aqui o pano. Peraí, Val. Sem um óleozinho, tô passando pano. Aqui tem tá ardindo um pouco aqui, mas não tem problema não. Não pintar mesmo, né? Um paninho pra passar o olhinho na tela. Não é o olho não, você tá machucando. É o óleo. Até é bom que suja um pouquinho o óleo, que daí a gente sabe onde passou. Aí, pronto, pode mandar ver aí. Zoe. Que fervo, né? Aí, agora sim, agora o negócio vai descer que é uma uva. Vai descendo. Eu não sei de quem que o Zé leu. Emerson Tenório, boa noite. Meu problema é sombreamento. Faço pintura, mas não consigo pegar boas referências. Eu li isso aí. Então, como é que é o nome dele mesmo? Deixa eu falar mal pra ele. Como é que é Everson. o Everson? Ah, faz um estudo aí, observando diretamente a natureza, o sol, um dia que tem ensolarado, assim. Vai tirando foto, olhando cada coisa. As tonalidades. Vai olhando os vídeos. Tem bastante vídeo que a gente falou aí, bastante sobre som. Aqui, ó, eu vou falar alguma coisa já. Quando a gente está fazendo uma pintura, assim, eu procuro fazer uma base. Depois que eu venho fazendo os assombramentos, essas coisas, procuro fazer uma base primeiro. Parece que não está correspondendo às cores lá no. Depois a gente vê. Faço uma base depois que eu venho fazendo as luzes, as sombras, sabe? A gente coloca a cor intermediária, aquela cor que não é nem a luz e nem a sombra. Depois, por cima, a gente vem fazendo aquela base, né? Então, gente, agora aqui a gente vai trazer essa névoa para baixo aqui. Aqui, não sei se vocês já viram, tem uma mulherzinha aqui sentada aqui. Colocar um pouco de preto, porque nós não queremos um azulão reganhado, queremos um azul queimadinho, assim, por aqui, assim. Só que não tão, mais, tão escuro assim também, né? Vamos clarear um pouco, né? Só que um pouco, porque nós queremos que fique escuro, porque a gente vai fazer um contraste de luz aqui. Então, por isso que eu estou deixando escuro esse. Lembrando aí, gente, que esse quadro aqui, ó. Não foi uma live patrocinada, né? Então nós podemos vender ele. E eu faço uma promoção aqui no chat. Né, Val? Aqui no chat. Quem quiser comprar ele, eu faço ele mais preço de banana mesmo. Aqui no chat só que vai valer. A pessoa paga pelo super chat. A pessoa quiser comprar ele, eu cobro 150 nele só. Só aqui que eu vou comprar esse preço. Quem quiser fazer um Pix de 150 vai levar o quadro. Agora eu venho fazendo umas nuances aqui pra. Só que eu vou dar uma editada aqui nas cores aqui que tá, não tá correspondendo. Deixa eu ver aqui. Filtro, vamos ver se dá pra editar depois que tá transmitindo. Ah, vai ficar assim mesmo, gente. Capaz, é perigoso eu estragar aqui o negócio. Fazer dar problema aqui ainda.
Então, lembrando aí que aqui no chat, se por acaso alguém quiser comprar, por 150 tem que ser aqui, hoje, no chat. Coloquei um ocre aqui para dar uma nuance meio esverdeada. Feito isso, gente, eu vou trabalhar já um pouco esse fundo aqui para a gente já sentir o drama, né? Deixa eu pegar aqui o pincel de Pedro Lobisomem Filhote, ó. Ó, isso aqui é o Pedro Lobisomem Filhotinho. Então, a gente pega esse pincel aqui, coloca essas cores que a gente misturou aqui, ó. Mais claro um pouco. Coloca só de um lado, sim, e vem fazendo sugerindo. Sugerindo assim as árvores, né? Só que ali na tela aqui eu esqueci de ajustar os balanços de branco aqui, não tá aparecendo as cores que eu quero. É, tá um pouquinho mentindo a cor. Um tirozinho. O que que você silenciou, Val? Eu estou compartilhando. Ó, vamos sugerindo as árvores, né? Até lá, ó. Compartilha aí, gente. Ajuda nós a compartilhar nossa live. Delícias da Neuza, boa noite. Deixa eu ver quem mais. Maísa Pereira, é possível passar esse óleo quando a pintura é com tinta acrílica? Não, daí não Não, isso aí é para pode. tinta óleo. Isso aqui é para tinta óleo. Tinta acrílica não mistura, é a base de água, né? Não mistura com óleo. Mas a tinta acrílica, gente, não precisa disso. Porque ela é base de água, vocês diluem um pouquinho ela já vai conseguir. Tá aparecendo eu? Ah, Não não. tá não, tá Que ela tá não. perguntando que essa sentada aí. Ah, é no quadro, desenho. É eu que tô aqui no quadro. Bem pequenininho para não assustar vocês, gente. Não, amor, é ali, ó. No quadro mesmo, no desenho. Ah, tá, na pintura? Lourdes Fortuna, boa noite. João de Deus, oi, meu amigo artista, boa noite. Boa noite, meu amigo João de Deus. Boa noite a todos presentes. Obrigado por estarem aí vendo esse purgante aqui. Quer dizer, o zerante. Né, Val? É o purgante mesmo. Esse doido aqui. O xaropinho. Xarope da Val. Que mandou ser doida. Que mandou ser doida invocar o purgante do zerante. Mas faz parte, né? Esses homens são engraçados, né? Eles que invocam com a gente, depois na hora de falar é a gente que invoca com eles. Que bonitinho! Não, a gente invoca. Admite. Mas daí a... Esse pincel aí tá legal, Zé. Tá bacana. Olha. Eu só tô estranhando que lá no. Lá ele não tá mostrando o verde que eu tô colocando aqui. Tá ficando tudo meio azul. Boa noite, Sueli Figueiredo. Boa noite, Zé Arantes. Abraço, amigo das artes. Boa noite. Olha, tá ficando coloridinho o chat do Zé, coraçãozinho, Obrigado, bonequinho gente. sorrindo. Eu não coloquei os aplausinhos aqui, esqueci. Sabia que alguma coisa estava faltando. Ah, meu Deus do céu. Mas eu vou colocar uma musiquinha para nós aqui, quer ver, ó? Vamos colocar musga. Vou colocar musguinha, né, Val? Buta. Olha aí, se saiu. O aplauso, como é que eu vou esquecer disso, gente? Mas eu aplauso, eu dou aplauso aqui mesmo, ao vivo e a cores. Olha, gente, vamos sugerir as copinhas das árvores. Ela está numa situação que nebulenta, sabe? Não está aparecendo assim.
Boa noite, Eliane. Seja bem-vinda também, Maísa Pereira. Estou enxergando verde, sim. Vai ficar lindo. É, será que é o monitor aqui que, tá, que não está correspondendo? Então tá bom. A Neuza quer saber como é que ela faz para pegar um lobisomem que viravam aqui em minha cidade e morreu. Ah, é fácil, gente, lobisomem. Quando eu fui pegar para fazer meu pincel, né, esse aqui, ó. Oi, tá aí. Depois eu explico como é que pega. Depois eu explico como é que pega o lobisomem. Vocês vão ver como que é moleza, moleza. Tem que ter as manhas. Quem não tem as manhas não entra. Boa noite, Raquel. Quem não tem as manhas não entra. Obrigada. A Deus disse que quer também uma peninha de anjinho. É, peninha de anjinho. Peninha de anjinho é esta aqui, ó. Pincel de penugem de pena de asa de anjo mirim, ó. Esse daqui. Então, a gente tem que tomar cuidado, gente, porque pegar lobisomem é uma coisa. Conseguir pelo de lobisomem é um jeito. E conseguir as peninhas da asa do anjo, aí é diferente. Aí a estratégia é outra. Aí não é fácil, não. Aí é na mãe. O lobisomem tem que ser na unha. Senão não pega. Boa noite, Vilma Gonçalves. Olha, nós estamos sugerindo umas vegetações lá no fundo. Só sugerindo. Agora nós vamos trazer pra frente aqui a paisagem, né? Nós vamos fazer. Esse pincel tá tão bom que acho que vou continuar com ele mesmo. Só que ele é bom pra fazer os. Ele não é. Eu vou pra colocar a tinta na tela, tem que ser esse daqui. Boa noite, Lúcia. Tecnologia é tudo tão maravilhoso, né, gente? Como é que a gente fica assim aqui ao vivo e consegue se comunicar com tanta gente espalhada pelo Brasil, fora do Brasil, conversar? Pois é, né? Eu fico lembrando quando eu era criança, adolescente, que e a gente ficava esperando o carteiro trazer uma carta. Demorava uma eternidade aquilo. Agora até as cartas são mais rápidas, tá chegando. A evolução, né? Eu agradeço a Deus todo dia por estar vivendo ainda e estar usufruindo da tecnologia do meu jeito. Mas eu uso assim, direto, não sabe usar. Para benefício. Olha, eu tô misturando aqui esse azul cobalto, um pouquinho de preto e um pouquinho de verde. Porque a gente tem que equilibrar, né? Eu quero que fique mais escuro do que aquele lá do fundo. Boa noite, Inice, Fátima Carreira, Marcelina. Toda essa parte aqui a gente vai escurecer. Edney Santos, boa noite, Valzé. Fiz um pique de 10 reais pra vocês. Obrigado. Oh, hoje gente, não tem palminha. Eu esqueci de pôr a palminha hoje, que é tarde inteira mexendo com isso, viu, Val? Mas aqui, ó, palminha de verdade mesmo. E o pessoal que tá no chat também bate palminha. É, eu lembrando aqui. Obrigada, que Deus abençoe. Se esse quadro aqui, aqui no chat eu faço promoção. Quem quiser comprar ele, R$150 pelo Pix ou pelo Superchat, que seja. R$150 é só aqui. Gente, acabou a live, acabou a promoção. Esse quadro aí vai ficar dos deuses. É, eu até tô torcendo pra ninguém fazer e comprar, Val, porque eu sei que vai ficar muito lindo. Mas eu tô torcendo pra alguém comprar, porque você tá querendo que eu dou dinheiro pra você, né? Não, não é isso não, eu quero que as pessoas que então quer uma obra sua, então é uma oportunidade. Tô brincando, gente. Se não quisesse que. Se não quisesse que. Tamanho 40 por 60 é um tamanho bom. Se eu não quisesse que a pessoa comprasse, eu não teria oferecido, né? Eu tô brincando. Vai que a pessoa ia comprar, depois eu falei, e as pessoas não compram mais, né? É. Ninguém falar, não pode falar bobagem, não. Não pode, mas falou.
Ainda bem que corrigiu. Olha, nós vamos fazer um ambiente bem exótico. Tomara que Zé dê conta do recado. Um ambiente exótico, bonito. Ele tá escuro, gente, mas a gente vai clarear. Essa aqui é a base. Lembrando vocês que nesse estágio aqui, onde eu tô fazendo a base, eu não coloco tinta que nem louco, não. Eu coloco só um pouco. O suficiente para cobrir, ficar sem furinho, nada, né? Porque depois eu vou trabalhar luz aqui. Então, se eu colocar muita tinta, depois não há quem ponha essa luz. Fica difícil. Para quem está acostumado, não é difícil. Mas eu, como eu pinto aqui, idealizando, né? Que é com o propósito, né? De deixar aí para vocês acompanharem depois. Então, eu quero facilitar as coisas. Esses riscos a gente faz, mas eu costumo, se for para seguir o risquinho, um tintim por tintim, gente, demora muito, a gente fica ali, ó, contornando o risquinho, não. Mas mesmo assim, esse risco aqui, ó, eu coloquei ele aí na descrição do vídeo, vocês vão lá que vocês vão ver. Acho que eu vou escolher esse pra cá também. Tudo escuro, gente, por enquanto, né, daqui a pouco. Nós vamos acender a lanterna. Depois vocês vão entender por que eu estou fazendo esse ambiente bem escuro aqui. Porque eu quero fazer aqui um jogo de luz. E a luz vai ficar muito mais bonita, né? Quando a gente faz em cima de uma base escura. Quadro vendido. Entendeu, ó? Só que tem um detalhe, tem que esperar secar um pouco, viu? Não, não posso mandar ele já. A gente, porque a pintura a óleo varia, né? Por exemplo, às vezes assim, quando dá sol, assim, ele seca, né? Rápido. E quando tá muito chuvoso, que nem teve esse dia, demora um pouquinho mais. Então, assim que tiver pronto para condições, né, a gente manda. Aqui eu já vou fazer, sugerir árvores. Vou colocar um pouco de verde, né? Aqui, porque no monitor ali eu ponho verde aqui, lá enxergo azul. As bordinhas das árvores. Também. Esse quadro aqui nós não vamos terminar ele hoje, mas daí eu faço um vídeo no final dele. Você vai fazer ele assim, depois vai. Eu tô fazendo acabamento. Inclusive, gente, tem uma coisa que eu tô fazendo aqui. As quadros que eu faço nas lives, que nas lives a gente não termina completamente o quadro. Porque fica aqueles detalhes que a gente gosta de fazer depois que seca. Então eu tô fazendo aqui numa sessão de vídeo aí, que o nome da playlist é O Pulo do Gato, né? Onde eu estou fazendo o refino dessas pinturas. Estou refinando mesmo. Ó. Então, ontem mesmo fiquei quase a noite toda trabalhando numa pintura aqui que foi feita nas lives. Daí a gente vai dando aquele acabamento refinado mesmo. Daí eu vou editar o vídeo, né? Colocar um áudio, porque eu só fiz a... O vídeo, gravei, né? Não fiz o áudio. E hoje de manhã também eu coloquei um vídeo. Vocês viram? Coloquei um vídeo aí pra vocês. É um vídeo bem simplesinho, gente. É uma pinturinha simples que eu fiz pra facilitar.
também, né, para vocês acompanharem. A live não tá travando nada, né? Tá belezinha. Não, tá perfeito. Então tá beleza. Seladinha sugerindo vegetações. Então é isso, gente. Obrigado aí. Porque quem que comprou, vale, pode falar o nome, será? Sim. Será que ela permite? Será que ela... Se não puder, ela não fala. Ela deu superchat ou pôs um pix? Ela passou um pix. É? Sugestão de uma montanha aqui, né? Paredão de pedra. O pincel de Pedro de lobisomem filhote. Isso aqui é o filhote de lobisomem. Não é o lobisomão. O fudidão é aquele que a gente pena pra pegar o pelo. Sugerir os matos. Depois que eu fizer aqui a parte da frente, gente. Aí sim, vocês vão ver. Vai ficar bonito. Ó, tô fazendo discretamente esses volumes das árvores, porque eu não quero que fique... Claro, aqui na frente, aqui lá atrás. Então é isso. Agora aqui sim, bem aqui na frente. É. Tá. Agora só voltar pro YouTube. Agora vamos fazer uma cerveja zoom aqui. Pintar de branco porque Deus está à frente de tudo e de todos. O que é isso? O que é Deus? Pintar de branco? Eita, tem muita mensagem. Luiz Ferraz, como vai, meu Zé, meu amigo Zé Van Gogh? No Paraná não teve Pedro Américo, não teve Picasso. O Zé é o homem. Boa noite. Esse Luiz também, viu? Eu tô mais pra Van Gogh. Ultimamente meio grog, né, mano? É. A Thali de Souza. É a Van Gogh. Noite. Cuidado com o Van Gogh. Luiz Ferraz, boa noite a todos. Lourdes Fortuna. É uma ótima oportunidade para ter uma tela do Zé. É uma pena que agora eu não posso. Ainda vou ter uma tela sua na minha parede. Com as graças de Deus. É isso aí, amiga. Então, gente, ó, tem vários jeitos de vocês terem uma tela aqui. Eu prometi, não esqueci, não. Eu não comento muito, mas quando, se todo mundo compartilhar a live e a minha live conseguir, eu prometi essa aqui ao vivo. Quando ela chegar a 150 pessoas assistindo, aí aquele quadro. O quadro que eu tô pensando, esse aqui não dá mais porque nós já vendemos, né? Um quadro que seja, a gente vai sortear. Tereza Artes, boa noite, professor e todos da live. Val, boa noite, meu amor.
Lourdes Fortunas, eu também estou vendo azul no meu celular, Zé. Então, eu coloco muito, bastante verde e fica mais azulado ali. Luciana Rosa, a voz da Val está tão baixinho, coloquei o volume no máximo para conseguir ouvir. Oh, meu Deus, tem que ter um microfone, Zé, para mim. Luiz Ferraz, olha o que estou conseguindo enxergar. Do lado esquerdo da árvore, baixo, abaixo da lintura azul, eu vejo o rosto de um maníaco. Que coisa. É mesmo. Uma carranca, né, Luiz? Kátia Nunes, boa noite a todos nessa sexta-feira linda de chuvinha aqui em Brasília. Boa noite, Kátia. Aqui parou a chuvinha esses dias. Tereza Isabel, aqui na TV e no celular, tá um azul lindo. É, tava atendendo, que... Luiz. Por isso que eu não tô dando muita bola, porque tá um azul, mas um azul bonito. Tá ficando bonito também esse tom, na verdade, azul. Mas era pra ficar menos azul. Mas agora fazer o quê, né? Agora aqui vai ser um barrancão de pedra. Então, a pedra nós vamos fazer... Deixa eu ver uma cor aqui. Sada, eu estou aqui pensando como essa pessoa abençoada, chamada Zé Arantes, faz uma magia com as tintas que encanta. Obrigada. Mila Varejão, boa noite. Olha, gente. Maria do Carmo Almeida, boa noite a todos. Rosemary Lutenberg, boa noite, professor Zé Arantes, Val e todos dessa live linda. Boa noite. Isso aqui é um marrom, gente. Deixa eu ver o nome dele. Terra de Sombra Natural. Oi, Domingo Sávio, boa noite. Deixou joinha, obrigada. Vou tomar um banho e venho já já. Isso aí, amigo. Isso aí. Pelau tá aqui, Domingo. A Thalie de Souza, não é o quadro, é o mundo, porque uma falou aí que a coisa tá preta, kkkk. Ah. Heraldo Limos, é muito bom, admiro muito, Deus abençoe. Luiz Ferraz, você é quem deveria ter pintado a independência, não precisa ser a de Portugal. Obrigado, pode ser a atual. Obrigado, mas estão exagerando, Zé, um coitado aqui. Obrigada, Mila, por compartilhar. Então, gente, eu prometi. Um dia que quando eu chegar, se vocês olharem e tiver 150 pessoas assistindo, vai ser difícil, porque normalmente o pessoal está enjoando de live. Aí vocês me avisam, porque aí eu vou fazer um sorteio de um quadro. Sérgio Batista, boa noite, mestre. Para quem está começando, o ideal é pouca tinta no pincel. Isso. É, ó, isso é o meu conselho, né? Porque cada um explica uma coisa, né? Mas no meu conselho, se pedir pra mim, eu falo isso. Você coloca pouca... Sabe por quê? Eu vou explicar. Vamos supor que eu pego aqui, encho de tinta aqui, carrego de tinta aqui. Depois eu preciso fazer uma luz em cima. Daí eu pego a amarela, coloco ali, misturo com aquela tinta de baixo. Coloco mais, misturo. Vai ficando aquela meleca. Depois fiquei quadro assim... Tudo grotesco. Então, boa noite, Beatriz. Então vocês coloquem pouca tinta. Daí na hora de fazer a luz, vocês podem colocar o excesso. Daí o que vai acontecer? Vai ficar aquele excesso profissional. Aquele excesso nos lugares de relevo mesmo. Vai dar uma dimensão no quadro. Uma evidência na luz. É assim. Agora se ficar melecando tudo. Daí é que consegue fazer o efeito. Para quem entende de pintura, tem experiência, se olha assim e fala, ih, essa pintura aqui é madura. Entendeu, gente? Então, vocês têm que tomar cuidado. Claro que tem um estilo que é excesso mesmo, mas daí, isso aí quando vocês tiverem craque, já estiverem dominando totalmente, vocês falam o que quiser. Porque daí, mesmo que seja com excesso, vocês vão colocar ali com eficácia, vão colocar com precisão aquilo. Entendeu, gente? Eu não estou dizendo que eu sou contra aqueles quadros, excesso de tinta. Estou dizendo que para quem está começando, se for querer fazer aquilo, vai fazer meleca. Vai passar raiva. Beatriz, boa noite a todos que estão assistindo. Boa noite. Eduardo Figueiredo, boa noite, Zé e Val. Ô Val, teve live do Zé sábado?
Não nevamos. Não teve. Não teve. Foi muita chuva, né? Esses dias tá chovendo demais aqui, gente. Então, hoje, graças a Deus, tá bom pra fazer live, mas tem chovido, hein? Márcio Honório, boa noite. Que saudade de vocês, casal abençoado. Ô, oh, minha querida. Obrigado. Pelo carinho. Cíntia Albuquerque, boa noite, professores. Boa noite. Maria Angélica, boa noite, pessoal. Boa noite. Boa noite, Maria Angélica. Boa noite a todos da live. Zé Arante, seus gatinhos, já dei meu joinha. Obrigada, Alda. Olha. Joaquim Moura. Peraí, Zé, tô terminando. Tá, não, pode ler. Joaquim Moura. Boa noite, Zé Ival. Cheguei atrasado, mas cheguei. Que Deus abençoe vocês. Amém. Amém. Nilson Nonato, boa noite, casal 20. Assistiu o Zé pintar. É como estar viajando entre as montanhas de minha Minas Gerais. Ai, que legal. Boa noite, Leonice. Artesanato em ação. Grande beijo pra você. Luiz Ferraz, o que será que esse pessoal faz numa sexta à noite? Aqui, bom, tem nenhum. Não tem nenhum gatinho, nem uma gatinha. Liguem a TV, liguem o celular e assistam o Zé pintar para aprender. Raquel Ferreira, boa noite, Zé Ival. Heraldo, quero um dia poder ver vocês pessoalmente. Sou de Maceió e também sou artista plástico. É isso aí, amigo. Pode vir. Pode vir aqui. Prazer ter você, ter a sua presença aqui. Sua visita, né? Pode vir. Em janeiro eu estarei no Maranhão. A gente eu e a Fran estamos bolando um workshop. O pessoal lá do Nordeste, a gente vai montar lá uma sala legal para ficar uma semana ou duas fazendo workshop. Então vamos conhecer muita gente espalhada. É, os pintores que vêm aqui vai ter que aparecer ao vivo. É. Mas aqui não é Mardona, Mardona é colocar ele ao vivo. Falando nisso, ele não aparecia por aí ainda, né? Não, ah, o Mardona agora tá ocupado com as campanhas do leite. Ele fica quietinho. Opa. Fica quietinho na parte da arte. O negócio dele agora é política. Vamos colocar umas. Aqui é uma parede de uma rocha de pedra. Conforme vai afastando aqui, ó, vai se fundindo aqui, vai ficando sombra. Eu estou fazendo tudo escuro porque depois eu vou vir com as coisas iluminadas na frente, gente. Então não se assuste, não. Isso aqui são pedras, ó. Tá bonita aí no celular, Val? Show. Show? Uhum. Show de bola? Show de pintura. Edvando Silva, boa noite, Zé. Boa noite, Val. Um abraço pra vocês. Outro pra você também. Obrigado. Obrigado pelos abraços. Esse mini feed que aparece aqui do lado esquerdo é o que? Oi? Esse mini feed que aparece aqui. Então, esse programa aqui, ele tem um monte de novidade que eu ainda tenho que descobrir. Aqui mesmo, ele conta o histórico das coisas que estão acontecendo no YouTube, ele integra, né, tudo. Legal, tô gostando demais. Do pessoal mesmo. Estão se inscrevendo, né? É, tem jeito de você colocar um monte de coisa aqui que eu não arrisquei hoje ainda, porque ainda não descobri, ainda não estou experiente. Sim. Tem jeito desse negócio de chat, não sei o que, super chat, tem um punhado de coisa que
Provavelmente nas próximas lives vai ter algumas novidades, porque por enquanto ainda tô. Mas que eu não acho assim, muito figurinha bonitinha, o pessoal coloca aqui. Você que tem, você pode colocar, Val, fazer a tua figurinha e colocar pra eles. Sabia? As pedras. Como as pedras imóveis no mato. A gente vai sugerir aqui uns verde aqui, ó, porque esse mato, essas pedras, tem musgo, tem as coisas. Vocês viram, gente? Fazer pedra é traços retos sem envolver muito. Busca lá pra me mostrar aqui pra eles, Val. Não tá ali. Não? Então, gente, a Val faz, prepara uns kits de pincéis pra quem pinta em tecido. Ela mesmo prepara, lixa, é, tipo a tela também. Ela faz ficar preparadinho o pincel pra fazer as... Sabe aqueles gastados que demora um tempão pra gastar... Quando que esse pincel que tá usado, que fica ótimo, ela já vai ficar assim já, né, Val? Uhum. E aí ela faz, vende. Mas, Val, na próxima aula, deixa um pra mim mostrar. Vou pra eles aqui. Vou pegar um tipo de tecido pra mostrar pro pessoal, que é bem parecido, só tem algumas coisas mais longas. É, né? Então, ela faz isso, faz tempo que ela tá fazendo isso, tá vendendo as mulheradas aí, com pintar os tecidos. Aqui vai ser um lago? Pode, eu mostro aqui, pega assim, um de tela é um pouquinho mais compridinho que eu deixo. É que eu passo eles nas lixas, em duas lixas. Isso aqui são de tecido, né, Val, que é pincel amarelo, né? É. Mas o de tela também é esse, tá aqui preparadinho, mais macio. Quantos pincéis tem em cada kit, Val? São 10 pincéis. É? Do número 6 ao número 24. Ela faz o gasto do pincel, lixa, deixa bem... Dou beijinho. Faço carinho. É, encanta. Na hora de encantada, ela vem pra mim aqui, Zé. Como é que você encanta o pincel? Como é que você encanta o pincel, Zé? Se quiser, já deixei meu número aqui do celular. Encanta esses pincéis pra mim, Zé. O meu é tudo encantado, gente. Tá tudo ali no canto. Eu preparo eles pra pintar tela e pra pintar tecido. Antes de preparar, só pra tecido. Mas aí eu preparo também já pra tela. E fica maravilhoso, gente. Olha, agora posso falar, né, agora, né? Pode. Olha, pra fazer aqui a parte do reflexo, eu coloco um pouco de ocre nesse escuro. Essa aqui é a mulherzinha que ela estava olhando ali. Olhando a beleza do rio. Então é isso, gente. A Val faz esses pincéis. Eu também estava fazendo uns pincéis para vender aqui, mas depois não deu mais para fazer. Não deu. Quando eu comecei a fazer, entrou a pandemia, atrapalhou tudo e não podia fazer mais nada, não achava nada para comprar. Ah, lá eu desanimei. Preto, ocre e um pouquinho de verde, pra gente fazer a parte do reflexo. Aqui como vai ter reflexo mesmo, né? Então a gente vai fazer já. Também. Agora aqui no meio vai ser mais ou menos aquilo lá. Só que é a mesma cor, só que daí com um pouco de branco, né?
ser assim. Tá bom, Kátia. Olha, gente, esse quadro eu tô adorando ele, porque eu tô com intenção de fazer umas, inclusive não vai dar para terminar hoje, porque eu quero fazer um punhado de coisa que eu tô mentalizando aqui. Mas eu não vou deixar vocês sem ver. Eu vou terminar ele num vídeo, eu gravo um vídeo. Na live não sei, né, Val? Geralmente quando faz a live da segunda, do final do quadro, acabar não dá muita gente, né? É. Eu prefiro fazer em vídeo. Daí eu faço o acabamento, depois gravo o vídeo, depois eu posto, que também não tá na mesma, né? Mas eu achei que ele fosse mais demorado. Parece que eu tô sentindo que não vai demorar muito, não. Só que não, é muita coisa pra fazer tudo numa live só, né? Mas, ó, gente, vou puxar aqui um pouquinho, porque a gente tá fazendo o reflexo daquela árvore. E a água, a gente tá vendo ela em perspectiva, gente. Então, a gente vai enxergar os trêmulos da água. Vocês entenderam por que tem que pôr pouca tinta? Vocês imaginam se tivesse muita tinta, se eu ia conseguir fazer isso aqui, ó? Não conseguiria. Aqui nesse pontinho aqui, ó, vai ser uma cachoeira. Então eu vou fazer escuro primeiro. Um pouquinho de tinta, porque senão também eu não consigo fazer depois a água, né? E aqui vai ser pedra, então eu vou colocar esse escurão. Depois eu vou trazer, vou vir com luz, né? Na pedra. Já tá ficando bonito, né, Val? Já tá dando aquele tchan, né? Aí a pedra, nós vamos fazer as luzes das pedras. Uma luz discreta, porque aqui tá um lugar que não tá pegando muita. Não tá pegando muita luz, não. Aqui então vai ficar praticamente só uma silhueta mesmo. Então, gente, isso daí, vamos partir para pintança, porque pintura embeleza o mundo, nosso mundo precisa de pintura, de arte. Aqui a água cai, né? Então vai fazer aquele branquinho. Agora vamos ver se eu consigo com esse pincel de penugem de pendias fazer aqui uma cor meio esverdeada. Vou trazer, descer aqui, ó, bem discretinho, ó. Lemos, boa noite, Naí. João Riveline, boa noite, vai ficar show, obrigada. Naí, eu vejo. A Naí Santana tá dizendo que ela vê o olho, nariz, boca na pedra. Esse povo tá vendo coisa, cada coisa hoje. Laura Ivânia, vamos que vamos. Isso aí, vamos que vamos. Ó, gente, lá no fundo, ó. Obrigada, Maria Angélica, pelo superchat.
Muito obrigada. Hoje não tem os aplausinhos ali, mas o Zé bate palminho e o pessoal estão batendo palminho. É, eu vou. Mas a próxima live já vai ter. Obrigado, ó. Palma para Maria Angélica. Obrigado, Maria Angélica. Que a sua vida seja assim, sucesso o tempo todo. Você, tudo que você for fazer é só dê alegria, só dê alegria. E ganha bastante dinheiro para dar mais para chat. Né, Zé? Né, Val? Isso. Ó, eu tô falando comigo mesmo. Bastante dinheiro para ficar inspirado e dar mais super chat. Lembrando que já deram o super, já compraram o quadro aqui pelo chat. É, o quadro já foi vendido. Eu fiz uma promoção de doido aqui, achando que o povo não fosse levar certo. Levaram. Acabamentozinho mais discretozinho. A Thali disse que essa moça é a Eva no paraíso. É, sem o Adão. Por isso que ela tá na felicidade. Ou então ela tá de zóio aqui, vendo se veio o Adão por aí. É, tá aí sozinha esperando que apareça um Adão. E o Adão já foi zorotia, porque que sasso, ver se, vê se é mesmo só a Eva que tá ali. Se não tem mais... Não, se Adão aí não dá pra confiar no bicho não. Obrigada, Maria Angélica. Então, agora nós vamos fazer aqui o... Beijos, amo suas pinturas e da Val. Obrigada. Obrigado, gente. Vocês aqui, que são nossa alegria, né, Val? É. Nós só tentamos aqui dar um... criar um conteúdo, mas o conteúdo mesmo, o essencial de uma live é o público. É o público que faz. É o público que tem valor mesmo na live. Não adianta o pintor dar uma admitidão ali, achando que ele tá abafando. Ele não estaria abafando coisa nenhuma se não tivesse ninguém vendo ele. Então, gente... Você quer um café com leite ou vou buscar? Quero. Quero, Val. Já vou buscar. Tá bom. Então é isso, gente. É o público que faz a live acontecer. Que nem eu fiz uma live hoje aqui, rapidinha, privado. Uma live privada. Não é na privada, não. É uma live privada. Porque eu tava testando aqui um negócio aqui, né? Aí, que graça tem, gente. Só eu vendo. É só pra testar mesmo, né? Não tem graça nenhuma live sem o público. Não adianta, por isso que a gente tem que ficar, não pode ficar tão admitido, né? Tão de pintor famoso, fodão e tal, não é nada. Se não fosse o público, nós não seria, não tinha nada. É o público que faz as coisas acontecer. Pintar quadro pra quê? Pro público ver, se não tiver ninguém pra admirar, por que eu vou pintar? Próxima live vai ter palminha daquela. Eu vou instalar a palminha de novo. Eu esqueci dessa vez de colocar ela. Obrigado, gente.
Agora, deixa eu ver aqui. Eu tô olhando o monitorzão aqui. Parece que agora tá mais ou menos as cores, não é? Tá. Agora nós vamos colocar aqui as cores desse tronco, né? Esse troncão aqui. Já que vocês vão entender por que eu fiz escurão. Aqui, ó. O que você tá dando? Ah, vai caçoando de mim. Um caço adeu. Kátia Nunes, agora que eu percebi que tem um homem sentado à beira desse rio. É uma mulherzinha, gente. É uma mulher, Kátia. Val, o que você deu risada? É sutiã. Que Sérgio Batista, boa noite, mestre Arantes. Como conseguir referência de paisagem para pintura? No Pinterest tem. Vai lá no meu blog também, tem lá a isso. Referência e o vídeo ainda. E ainda tem desenho. Tem as imagens, tem lá a imagem de pronto, tem o risco, tem tudo lá no blog. Eu vou pôr o endereço. Ah, não tem jeito de pôr aí? Tem pôr um risco, todo mundo corre o risco de pintar. Ah, para quem quiser visitar meu blog, é só ler a descrição desse vídeo, o que está escrito lá. Link para baixar. Se não tiver agora, eu vou colocar depois. Todos, quase as lives minhas tem na descrição lá, o link do blog, né? Que eu... Fernando José Soares, boa noite. Cheguei a tempo para aproveitar cada minutinho desta maravilha. Que bom, obrigada, Fernando. Boa noite para você também. Marli Moreira, está ficando lindo demais. Obrigada, Marli. Agora eu vou ali buscar um cafezinho pro Zé. É, caçou de mim bastante aqui. Agora, o que que você fica... Zé, eu carrego café pra você e você carrega meu carregador. Ah. Mas, cara, é que eu tava lembrando que você falou que agora eu virei o carregador do carregador do celular dela. É o carregador do carregador. É que eu já tô deitada, gente, lá na minha casa, sabe? Frio demais. Aí eu digo assim, Zé. Não, ela só leva. O carregador lá no ateliê. Vai lá buscar. Ela só leva o carregador dela, tudo bem que ela vai, mas nunca traz. Pega, Zé, o avental. Não, eu não gosto disso, não. Ixi, não gosto de nada de ter falhando eu. Avental, relógio, correntinho, nada disso. Só no outro lado porque eu tô ficando risado, né? Mas eu não gosto de nada dessas coisas. Ué, cadê a tinta que eu tava usando agora? Você quer isso aqui? Vamos ver essa. Talvez seja essa. É. Então, gente, é isso aí. Eu não gosto nada, nada atrapalhando, sim. Chapéu, boné, nada. Gosto de estar limpo, uma camiseta, uma bermuda, uma calça só. Quando tá frio, daí a gente põe uma roupinha mais, né? Mas quando não tá frio... Aqui é pedra. Então, ó, eu coloco o fundão, mas é pouquinha tinta. Só que também não pode ficar assim, ó. Tem que ter tinta, tem que cobrir tudinho. Mas pouca, pra gente conseguir depois manipular, né? Direitinho. Ó, pincel firme, né? Cerdas firmes, pedra. Que é. Eu acho que eu vou fazer aqui uns matos. Eu acho que eu vou trazer a água, né? Mais água. Acho que é isso mesmo que eu vou fazer. Acho que vai ficar mais bonito. Eu fazer destacar um pouquinho mais essa água. Isso mesmo, gente. Eu vou fazer, vou mudar. Vamos fazer aqui a água.
Olha só, ganhei café com leite, gente, ó. Pra vocês. Café com leite pra vocês. Tô oferecendo. Obrigado, Val. É muito. Bebe aí. Não, põe minha barriga, vai ficar fazendo barulho. Então, acho que vamos fazer assim. Fazer um pouquinho mais de água para destacar mais. Ó, gente, quando a gente vai fazer uma cor em cima da outra, não tirar o excesso. Quando a gente muda de ideia, né? Porque se não tirar o excesso, a gente depois vai, como eu falei, vai fazer melequeira. Tira o excesso, depois pega a tinta, traz de novo, ó. Aí sim, consegue, ó. Se não tirar esse excesso, na hora que for colocar, mudar de cor, mistura com a cor de baixo, você nunca mais acha a cor. Agora aqui eu vou fazer uma árvore, um mato. Primeiro um fundo, né? Pouca tinta, sempre eu tô falando isso porque essa é a realidade mesmo. Pra vocês não sofrerem. O Sérgio tá fazendo uma pergunta. Zé Arantes, a preparação para tinta a óleo é necessária a aplicação de um fundo de tinta acrílica ou não precisa? Não. As telas são boas. Tem tela que é ruim, tem tela que você compra é horrível. Daí é bom passar uma mãozinha de tinta lá, tinta acrílica. Eu acho que ele tá perguntando, sabe por quê, Zé? Porque já teve vez que você pintar o fundo da tela todinho de preto. Ah, não, quando eu vou pintar uma noite, assim, eu pinto de preto. E também quando eu vou fazer um... Quando eu vou fazer um quadro, assim, que tenha mais escuro no quadro, eu costumo pôr um pouco de preto, né? Porque fica bom fazer. Mas não significa que é lei aquilo. Porque o que vai fazer o quadro é a cor que você vai colocar aqui. Não adianta. Eu posso pintar de preto, roxo, amarelo, azul, qualquer cor no fundo dessa tela aqui. Depois que eu fizer a paisagem vai ficar essa cor aqui mesmo. Então por que perder tempo com o fundo? Só se a tela tiver ruim de pintar. Tem tela que não ajuda, daí a gente passa um fundo. Entendeu? Não se preocupe com esse negócio de fundo. Se preocupe mais em aprender... Luz, sombra, cor, perspectiva, isso aí sim que é conteúdo para preocupar. Quanto a fundo, se você quiser passar um fundo escuro, pode, eu gosto também. Fica mais gostoso de pintar até. Mas não significa que é assim que tem que ser, essa é a lei, se não fizer isso está errado e tal. Não é não. Se você conseguir pintar, se a tela estiver deliciosa, que nem essa aqui, tá boa. Tava seca aqui em cima, aqui embaixo tá boa. Ah, é porque eu passei o óleo, né, Val? Oi. É, eu passei o óleo. Ah, ainda bem que eu lembrei disso, ó. Essa tela aqui já tava ressecada, parecia. Parecia que não ia tinta. Daí eu peguei e pinguei uns óleos aqui. Não sei se essa pessoa perguntou. Tava aí naquela hora, né, Val? No começo da live. No começo da live. Volta lá, se você não chegou agora, por exemplo. Volta lá depois. Eu pinguei uns pingos de óleo pra tudo aqui, peguei um pano e passei. Hidratou a pele. Daí a pele, a tela. Daí ficou beleza. Então é isso. É, se quiser fazer uma base, é assim. Às vezes pra hidratar a tela. Ou então se a tela tiver meio ruim de pintar, você pega uma tinta própria, tinta óleo mesmo, com um pouquinho de secante cobalto, faz um fundo assim, uma meia de qualquer jeito. Aquele fundo, o objetivo é pra deixar a tela melhor. Para depois a tinta deslizar melhor.
Mas isso aí é só se a tela estiver ruim. Você começa a pintar ali, puxa, tela ruim, ressecado. Aí você faz essas coisas aí. Roseli Piedade, boa noite. Me inscrevi no seu canal. Fiquei encantada com suas pinturas. Estou me inspirando para pintar uma parede na minha área. Amo paisagem. Que bom. No meu Maria canal? Aparecida Mendonça, boa noite, Zé e Val e a todos. Atali de Souza, está tudo lindo. As cores estão muito lindas, sabe, Zé? Está certíssimo porque pintar escondido tem alguns que não apareciam. Agora estou mostrando a cara. Vanilde Leite, boa noite, Zé Arantes, Val e a todos. Cheguei agora, que lindo trabalho. Muito obrigada, Vanilde. Obrigado, Vanilde. Então, gente, agora vamos fazer umas pintanças aqui. Vou usar um pouco de amarelo limão, mas eu vou misturar porque eu não vou fazer ainda a cor mais iluminada. Vou fazer a cor intermediária. Então, lembrando que esse quadro nós não vamos terminar hoje, mas eu vou terminar ele esse fim de semana mesmo, que eu acho que eu já vou terminar. Aí vai gravar o vídeo e vai colocar Vai aí ser no canal. gravado o vídeo. Eu gravo, eu termino ele no vídeo, gravando. Vocês fiquem de olho aí que vai. Vocês vão ver. Olha, nós vamos fazer luz. Eu vou fazer um pouco já para vocês já entender o que eu tava dizendo aquela hora. Só que agora ainda não é a luz intensa, né? Ó, nesse ponto aqui, gente, nesse estágio aqui, quando a gente tá fazendo esses acabamentos, aí sim vocês podem colocar excesso de tinta. Daí até é necessário até. Porque aí dá aquele relevo na árvore mesmo. Entendeu? Utilizando agora com o pincel de pelo de lobisomem, filhotinho, lobisomão, só depois. Eu já vou fazendo alguns detalhes assim, para vocês já ficarem sabendo, já vendo animado, né? Agora sim, eu pego esse amarelo puro e venho fazendo o auge da luz. Extremo da luz. Tá gostando, Val? Vocês entenderam agora? Em cima desse azulão aqui, ó, eu tô conseguindo colocar amarelo-limão. Por quê? Porque não tem tanta tinta assim embaixo. Então, mas agora aqui eu tô colocando a pelota de tinta, porque aqui é importante, aqui dá, fica bonito até. Ó, o excesso de tinta aqui faz sentido, fica bonito. Porque ele fica relevo em cima de uma parte lisa, uma superfície mais lisa. Entendeu, gente? Como é que é o esquema? Eu prometi que ia postar um vídeo aquele dia, mas daí não deu tempo. Acabei postando hoje. Agora eu vou contar por quê, né? Às vezes o pessoal acha que eu. Não é, eu fiz o vídeo, quando eu fui ver, tava tudo ruim. Eu tive que fazer de novo.
é, depois eu fiz duas vezes, na verdade. Primeira vez eu postei lá, a hora que eu fui assistir, eu tinha esquecido de colocar o áudio, estava mudo. Daí, pus o áudio. Daí eu esqueci de ser do que, ficou chiado. Eu não sei o que, três vezes eu renderizar o vídeo. Luz, luz. Entendeu por que que eu fiz escuro todo o fundão? Para a gente poder destacar essas luzes, ó. E por que que eu estou usando esse pincelzinho pelo macio aqui? Porque ele é molinho, ele não aperta na tinta de baixo, ele deixa a tinta ali em cima. Liliane Ronda, amo suas pinturas. Que bom, Liliane. Obrigado, Liliane. Diluir um pouquinho só. Pode ver que eu não estou pegando o pincel e dando, fazendo batidinha, porque eu quero aqui fazer as folhas mesmo, as folhinhas do mato. Eu quero dar uma vida nessa pintura aqui. Agora na cor intermediária. Aqui onde a luz não está tão intensa, a gente faz com uma cor menos forte. Vamos ver, de repente eu fico inspirado. Hoje mesmo eu faço o fim do quadro. Mas a gente cansa, gente. Depois que a gente para aqui, a gente fica cansado, a gente não quer fazer. Mas já aconteceu de eu parar aqui e depois pegar e fazer. Bom, vocês já viram por que que eu fiz escuro, né? Porque eu quero destaque aqui também. Vou fazer coisas. Inclusive, vou fazer já aqui também, um pouco, né? Pra vocês já sentir o drama. Drama, né, Val? Até agora não sei por que que a Val deu risada de mim aquela hora. Caçoando de mim. Caçoou de mim aqui, gente. Vou colocar aqui um pouco de ocre. Para o verde ficar variado, né? Pode ver que eu estou variando um pouco as tonalidades de verde aqui. Isso aqui é a base. Cor escura, né? Com pouca tinta, para me poder vir com a tinta clara em cima. Aqui são as pedras. Essas pedras têm luz. Como a gente quer fazer um quadro iluminado, então essas pedras vão ter luz tensa, ó. Aqui, ó, vou fazer uma coisa iluminada. Agora que a luz ficou verde lá, não sei e aí. Tá tudo esquisito. Assim, tudo diferente do que eu tô querendo. Mas assim, tudo diferente, mas perto, né? Então tá ficando bonito também lá no monitor.
tá feio não. Bora. Agora vocês vão entender por que que eu tô querendo fazer essa... Por que que eu fiz aquele escurão lá? Lá no fundo. Porque nós vamos fazer uma luz. E vocês acham que eu ia conseguir fazer essa luz se eu tivesse colocado um monte de tinta lá embaixo? Não tem, não ia. Olha lá. Deixa eu puxar isso aqui um pouquinho mais pra trazer um pouquinho mais, ó. Que fala que é? O nome dos pincéis, Zé. Não, o pincel meu tá tão... Pega aí, esse bem aí, qual é que, ó, qual que é? Isso aqui ainda dá pra ler, deixa eu ver. Ah, vó. Esse é da Castelo. É pincel da Castelo. Isso aqui é lá, 320. O número dele não aparece. O número real dele não aparece. Aí o outro fininho é de pelinho de andinho, né? De pelinho de... É. Pincel mágico, gente. Vocês estão pensando que... Pensando que aqui é tudo pincel encantado, pincel mágico, pincel... Deixa eu fazer um verde aqui com esse esmeralda. Deixa eu clarear ele. Pincel. Vou colocar um pouco de amarelo, né, nesse. Diminuir um pouquinho. Pra gente conseguir. Aí a gente vai fazer aqui umas. Umas vegetações. Ó, pincelzinho maciozinho. Essa pintura aqui eu tô fazendo mais devagar que eu tô querendo, porque eu tô tratando ela com mais cuidado do que as outras pinturas. Maria Elizabeth Pinheiro da Silva. Zé, tu dorme tarde? Eu durmo cedo, 5 horas da manhã. É, dorme. Amanhã cedo. Liliane Onda, Val, como funciona o Super Stick? É contribuição para o canal? É. É. Isso aí, gente. Vocês dão um super stick. É só clicar nesse símbolozinho do dinheiro bem aí no cantinho que vai aparecer a opção. Aí você escolhe. Maísa Pereira, está ficando muito lindo. Obrigada. A Thalia. Aí, Val, tadinho. Ai, Val, tadinho. Não, mas aí ele vai até meio-dia, sabe? É, pode até meio-dia também. Não tô nem aí também. Quando o povo deixa, né? Essa noite mesmo eu tive que sair fininha, porque não consegui dormir, daí estava na hora de chegar empregado, né, Val? Uhum. Aí, sabia que não ia dar certo mesmo, saí de fininha e fui dormir lá no meu muquifo, lá onde eu faço música lá. O muquifo. É. O Zé tem 2 muquifos, 3? 3 muquifos. Tem muquifo 1, muquifo 2, muquifo 3. Não é fraco, aqui não. Aqui é o 3. Ai, Liliane, deu... O melhorzinho, sabe? Obrigada, Liliane. É, deixa eu ver. Liliane, aplausos. De verdade pra você. Que tudo na sua vida seja sucesso, e sucesso, e sucesso. Cada coisa que você for fazer, o resultado seja sucesso e alegria pra você. Né? Porque as pessoas boas, né? Pessoas que gostam de colaborar com os outros, se merece. Todo mundo merece, né, gente? Então, vamos falar a verdade. A pessoa que obrigada, tá aqui... Obrigada, Liliane. Deus abençoe, viu? Só de estar aqui assistindo, nós já tá fazendo uma coisa gigantesca, um bem enorme. Olha, as luzes. Quer destacar as luzes aqui. Que é, você deu uma pedrada em mim? Vai uma pedrada em mim.
Eu conheci ela. Agradecer todo mundo, bater palminho. Bate palminho, agradecer. Eu vou dar uma pedrada em mim, pronto. Agora. Obrigado, gente. Ó, tá vendo o contraste da luz em cima do escuro? Tu não explicou por que que o nome do teus coisas é Bukif. É porque é uma bagunça da uma bagunça. Agora mesmo deu um trabalho pra eu entrar pra cá pra ajudar ele, eu, hein? Ah, gente, mas não tem como de fazer uma coisa se não tiver bagunça. E quando eu arrumo, gente, tudinho, boto tudo no lugar certinho, ele fica bravo. Claro, daí a gente nunca mais acha nada. Eu precisei comprar coisa nova aqui porque eu não achei mais o que tinha. Tô feliz com o nosso público hoje, viu? Estão inspirados, né, Val? Nosso povo está inspirado. Obrigado, gente. Vocês são demais. Eu não atiro pedra do Zé, não, gente. Eu acho é bom. Nada, brincadeira. Ela tirou um... Ai, que tem hora que a gente fica brava com muita bagunça, né? Ela tirou um tijolo. Foi minha Shirley. Hoje eu passei a tarde pintando a almofada, viu? Mas eu só vou mostrar a foto amanhã. Ainda falta terminar as duas. A Val não tira pedra, hoje mas ela tirou um tijolo. Obrigado, gente. Olha lá, a Shirley também vai se ganhar. Só que, Shirley, que eu não instalei o aplausinho aqui ainda. Vai ser assim, ó. Obrigado, Shirley. É palma nossa e palma do pessoal, Shirley. Eu esqueci desse detalhe. Fiquei a tarde inteira lutando com esses troços aqui e de repente ainda esqueci disso, viu? Oh, meu Deus do céu. É que é assim. Quando tá as coisas no lugar, eu já derrubo, né, Zé? Não é assim? É. Olha. Aqui vai ser uma queda da água, né? Uma pequena de uma queda da água. Mas o que é isso ali? Hã? É um carregador do teu celular? Não, isso aí é do alto-falante, né, Val? Isso, do barco, Sheila. Amanhã vai mostrar é tudo. E como a luz vai estar batendo assim, então vai fazer uma sombra, né, aqui. Tá tão gostoso pintar essa paisagem, pena que daqui a pouco o pessoal não assiste não mesmo. Já estão começando a ir. Olha, gente, esse quadro é lindo. Eu acho que eu vou fazer na live, não acha? Eu vou terminar esse quadro, acho que é ao vivo. Quando? Domingo, né? Cuidar de mim. Ah, não sei, sábado à noite mesmo pode ser. Talvez, não prometo não, mas vou ver se estiver tudo certo. No sábado eu vou fazer ele, porque ele ainda falta muita coisa e eu quero fazer, eu quero que vocês acompanhem. Poxa. Será que o povo quer ao vivo? Pergunta aí, Val. Pergunta aí se eu tô aqui mais fácil ainda, né? Vocês querem que eu termine ele ao vivo ou grave um vídeo pra vocês? Numa outra live que... sábado, amanhã. Amanhã é sábado, né? Grava e bote amanhã. É... Ateliê Robert Franklin. Boa noite, conterrânea Val e o grande Zé.
Boa noite, que honra, que bom ter você aqui. Quem que tá aí lá? É o Robert, lá de Obrigado. Arari. É, obrigado, Robert, pela presença. Olha, aqui devo fazer um tronco. A Beth Santos está agradecendo pelo fundo musical com musiquinha de pássaros, que está transmitindo uma paz. É. Bom, que vocês estão gostando, né? João Riverini, termina hoje. Não, você sabe que até eu terminaria mesmo, mas é o povo cansa de assistir, muito comprido, a gente cansa de pintar. É uma pedra, Domingos. O que que o Domingos tá? Ele quer saber o que é isso grandão aí perto dos matinhos. É uma pedrona, bem geladinha. Ligada, Cíntia. Mas se arrisca, eu continuo até você terminar. Lindo. Obrigada, Márcia. Obrigado, Márcio. Então, gente, esse quadro aqui vai ficar muito lindo, isso eu garanto. Depois a gente vai fazer flores campestres aqui, ó. Destacando aqui, vou fazer aquelas inhame. Nossa, vai ficar bacana demais. Obrigada, Tereza. Boa noite. É, João, ninguém cansa, não. Só quem tá pintando. Nathalie Souza, igual a mim, arruma o meu marido, diz que sumiu tudo daqui. Não gosto de coisas arrumadas, só de bagunça. É muito difícil a gente manter um ateliê arrumado, tanto de costura como de pintura, de artesanato, de qualquer coisa. É complicado. Quando a gente costura, por exemplo, a gente termina de arrumar, a gente vai cortar um tecido, é retalho pelo chão, é tesoura, é papel, é molde, enfim, né? E a pintura a gente vai pintar e hoje em dia a gente usa várias cores e coloca, vai colocando vidro de tinta em cima da mesa. Tem que ter uma mesa específica só para pintura. Quem pinta tecido, né? Fácil não, gente. A Neide Alarcon diz que ela prefere ao vivo, Zé. É. Ah, é assim, eu vou. Se eu for fazer ao vivo amanhã, vocês vão ficar atentos aí que vocês vão receber notificação, porque eu vou. Ativa o sininho, É, porque gente. eu vou. Eu vou programar, né? Não vou pegar de repente ao vivo, não, vou programar. Tá rindo até agora da pedrada, é Maria Elizabeth. Não, aqui negócio. Aqui o sistema é bruto. Na base da pedrada. Então, eu joguei uma pedrinha no Zé. Não, foi um botão que eu achei bem aqui. Não, foi um tijolo. Ô louco, Zé. Tijolado. Brincando, gente. Foi tijolo, não, foi uma telhada. E até agora não entendi por quê. Agradecer, Zé. Mas ela já tinha agradecido ela. Agradecer. Como é que é? Agradeceu? O que eu fiz com o pincelzinho de pelinho, de penugem, de pena, de asa, de olho? Tá aí, ó. Onde, mano? Não é? Perto do amarelo, do laranja. Mas será que coisa? Como é que pode? gostou Aqui dessa não. cadeirinha aí, Zé? Gostei. Tá ótimo. Ó, sumiu o pincelzinho. Mas tudo bem. Achou outro? Achei outro. Tô vendo ele daqui, ó. E ó, atrás desse. Ah, não é? Pô, mas se eu não levantei daqui, ele não pode estar numa É esse distância aí, maior essa que do meu pedrada. braço, sim.
Não, tá aí no chão, então. Aqui, caiu. Arara. Onde já se viu, né, ó? Onde já se viu uma coisa dessa? Agora, gente, aqui também vai ter vegetação primeiro. Domingo sábado é uma graça. Gente, o Márcio Monteiro pintou duas lives hoje. Meio-dia, meio-dia e outra tarde. Incrível, não conseguiria. É porque ele já tem prática, Domingos. Ele já pinta direto. Quem está É. iniciando tem mais dificuldade, demora, tem que trabalhar a coordenação motora, né? Tudo é novidade, mas que já está. O Zé, ó, se ele não tivesse explicando aí, ele já tinha terminado. A Thalie de Souza, vou assistir de qualquer jeito, tarde ou madrugada. Rosemary Luckenberg, depois que o Zé parar, vamos assistir o Alexandre Freitas. Ele começou agora também. É paisagem. É verdade. Nós estamos quase parando, Vamos gente. parar para dar Só ambiente, falta. para dar ibope para ele. Só falta 8 minutinhos. Olha, aqui. Daí nós vamos para lá todo mundo, né? É, eu vou lá também ver ele. Avisa lá ele, Rosemary, que nós vamos já para lá também assistir ele. Aí ele pinta maravilhosamente bem também. Não estou falando. Não estou falando com o Google, não. Essa mulherzinha do Google não bate bem na cabeça, não, ó. Não bate bem, não. Mulherzinha do Google não bate bem na tarraqueta. Então, gente, fica atento que pode ser que eu entre ao vivo amanhã, sábado, né? À noite, para fazer o final dessa pintura. Porque vai ficar coisa de louco, gente. Vai que não fica nada. Aqui, a água. A intenção é, né, deixar a coisa de louco. Verdão, aqui já começa a refletir mato. Então essa água aqui eu coloquei um ocre, um pouco de verde, esse ocre para o verde não ficar muito fortão, e um pouco de marrom para queimar um pouco esse verde. Porque a gente não quer um verdão arranganhado. A gente quer um verdão. Feito isso, vamos fazer aqui a pedra, que tem uma pedra aqui, né? Pode ser aqui, pode ser em qualquer lugar. Pedra, né? Vamos fazer aí uma luz em cima da pedra. Obrigada, Domingos. Uma luz em cima da pedra. E agora com o pincel de pelo. Não, agora o pincel de pelo de lobisomem. Vamos ver se vai dar certo isso. Eu vou fazer uma cor, um verde meio azulado, mas claro, assim. E com essa cor, eu vou fazer assim. Esse pincel é piadão aqui. É o de 99. É. Só relando as cerdas, assim, ó. Delícias da Neuza, já estou aqui admirando a leveza de suas mãos. Eu também, quando pinto tela, faço uma bagunça. Obrigada pelas explicações. Obrigado, Piaxi de gente. Neuza, o Zé não faz bagunça. Ah, De nossa. domingo sala outra, comprei e outra. Comprei um pincel leque dos médios. Estou alegre em ter um pincel desse. Que bom.
mata ali. Zé, o pincel caiu na água. É mesmo, aí na água da pintura, né? Sumiu. É. Ele já achou, tava no chão debaixo da cadeira. É, aqui assim. A Abel fez ali o pedido de São Longuinho. Olha, a água. Ó, uma cachoeirinha desse tamanho aqui, não faz aquela espumeira não, gente. Cuidado que vocês forem fazer cachoeira. Conforme o tamanho da cachoeira, é o tamanho da espuma que faz embaixo. Entenderam? Não vão fazer coisa fora da realidade. A não ser que o propósito seja esse mesmo, né? Fazer coisa fora da realidade. Aí, tudo bem. A água, ela começa lisinha, depois ela vai se pastifando. Só que esse pincel aqui, acho que não vai dar. Acho que eu vou fazer com o pincel de penuginho mesmo. Demora mais, mas fica mais perfeitinho. Bora marcar, vamos combinar. É, gente, vocês podem vir aqui. Só que avisa a gente, né? Pra gente ficar esperando, né, Val? Quando for, se vocês falar, vou aí, a gente já sabe que vem. A gente não sai. Ó, começa lisinho, conforme vai distanciando, vai espalhando, ó. Ah, com cuidadinho, com esse amolinho, a gente faz melhor ainda, mais bonito ainda. Ó. E ela fica espastifadinha. Daí quando bate aqui, ela faz uma espuminha, mas pequena, porque é uma quedinha de nada. Não é uma quedona de levantar pó, levantar névoa, não. Ó, só dá um atrapalhado na água assim. Então é assim, gente. Conforme a altura da cachoeira é o tanto de branquinho que vocês colocam ali quando bate. Ó, Zé, já tá dando ouro. Se eu fazer essa cachoeirinha aqui, já não vamos parar. Tá bem. Ainda bem. Aí, se por acaso eu for ficar ao vivo amanhã, eu programo ela. A live, né? Tarde, vocês vão ficar sabendo. Vocês vão receber aí o... Notificações. Ou eu ou você vai ficar ouvindo? Não sei. É. Ah, é, eu vou fazer à noite. Eu vou fazer, não vai ser à tarde, não. E Silva? Não sei. Ó, gente, daí a água, como ela tá em movimento aqui ainda, ela faz essas ondinhas assim, ó. Entenderam, gente? E aí, tem a pedrinha, eu vou só fazer um fundo nela aqui, não vou fazer acabamento, porque não vai dar tempo, muito tarde, ó, aqui vai ter pedra, ó. Pedro. Ó, só um pouquinho que a gente faz já tchan, né, Val? Fica bonito, né? Que pedra. Tá bom, né, Val? Uhum. Pessoal, muito obrigado por participarem, né, da nossa live. Obrigada, gente, pelo carinho.
Obrigada pelos super chat. Pelo apoio que vocês deram pra gente. Essas obrigada coisas. Por terem comprado a tela. E também agora queremos que vocês dêem uma espiadinha lá também no, na live do Alexandre Freitas, que está ao vivo também pintando uma paisagem. Deixa eu pegar o link para. Isso aí, gente, vamos lá. Pessoal. Eu vou parar aqui para vocês irem lá assistir ele também. No mais, boa noite a todos. Dormem com Deus. Vou copiar o link para vocês. Tá ficando linda a paisagem. Vocês fiquem atentos que pode ser que amanhã tenha mais. Gente, você vai mandar o link para eles lá? É. Tá, vamos esperar. Vou colocar aqui o link. Então, enquanto isso, a gente vai cutucando aqui mais um pouquinho. Olha, tá aí o link da live do Alexandre Freitas pra gente ir lá prestigiar ele também. Boa noite, um beijo carinhoso pra todos vocês. E muito obrigada pela presença de vocês. Até sábado, quem sabe, né? Sábado. Amanhã, né? É, amanhã. Obrigado, gente.